Olá, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui neste canal. Gente, como vocês estão? Vocês estão bem, meu povo? Como vocês estão, gente? É. Já peço para vocês deixarem um, um like aí para mim, se inscreverem no canal quem não for inscrito e deixem também os comentários, tá, gente? Que eu gosto de ler todos os comentários, respondo Todos os comentários. Bom, vamos lá falar de quem? Vamos falar aqui, gente, da Fran Adorno, uhum, dela mesma. Gente, a Fran Adorno ultimamente está bem sem ideia para gravar, não é? Ou ela não tem o que gravar ou ela não quer. Gravar ali aonde ela está, né? Gente, porque todos os vídeos que ela grava, ela sempre está na casa da mãe dela, quase nunca, quase nunca está lá na tapera, é muito raro. Ela vai lá, finge que vai lá na tapera, dá uma olhada e tal, mas gente, eu, eu tô achando que eles estão ficando na casa da mãe. dela. Opinião minha, tá gente? Não estou afirmando nada. Que hoje em dia a gente não pode falar mais nada, porque daí cai contra a gente, né? Não estou afirmando. Só estou comentando que pode ser que eles estejam morando sim na casa da mãe. Porque a maioria dos vídeos que ela grava é lá na casa da mãe dela, fazendo uma comida é na casa da mãe dela, tomando um café da tarde com bolo, sei lá, é na casa da mãe dela. Jantando é na casa da mãe dela. Ela só mostra ela na tapera tomando um golinho de cafezinho assim, só, gente. É, só. E mais é nada. Não mostra mais nada. Então, eu tô achando que ela tá bem é, sem conteúdo, sabe? Assim, não, não sabe muito bem o que postar, né, gente? Apesar de que é, eu não sei se realmente ela está feliz ali aonde ela está. Pois bem, meu povo, pois bem sem conteúdo, sem ideia, né, para poder gravar, o que que ela fez? Ela gravou um vídeo vacinando as vacas do pai dela. É, gente, pessoal tudo lá, aquela vacareira danada, aquele monte de vaca e não sei o que, e não sei o que lá gravou lá tudo aquilo como vacina como faz e não sei o que e vai para lá e vem para cá é gente mas esse tipo de vídeo não era o Moab que estava postando no canal dele os vídeos que a Fran estava postando no canal dela era a vídeos diferente né de rotina tudo bem que ela disse que ficou o dia inteiro ajudando. Né? Mas mesmo assim, né, gente? Ela poderia ter gravado e postado no canal do Moab, que é mais o estilo do canal dele. O dela é mais vlog sobre faxina, dicas, essas coisas, gente. Não combinou muito, não. Ela postar esse vídeo lá no canal dela. Tanto é que até agora. Deu uma merreca de visualizações, gente. Olha os bichinhos. Olha a poli, a Brigitte está tudo ali. Deu uma merreca, gente, de visualização. Ué, o povo não está acostumado a ver no canal da Fran Adorno vacinação de vaca, vaca correndo para lá, para cá, né? Aquele vídeo inteiro. É enjoativo, né, gente? A mulherada não gosta. A mulherada não quer ver isso. Quem segue a fran, a maioria é mulher, não quer ver isso. Quer ver a rotina dela. Quer ver ela limpando a tapera? É, quer ver ela lavando louça lá na tapera, mas uh -uh, isso daí ela não mostra. Isso daí ela não mostra. O que eu falei para vocês: o máximo que ela mostra na tapera. É tomando um golinho assim de café de manhã. Aí na hora do almoço, ela vai na mãe fazer almoço. Café da tarde é na mãe. Jantar é na mãe. É, gente, o negócio lá tá, tá pra esse lado aí. O negócio lá tá meio complicado. Eles fazem o quê? Então, lá na outra casa. Só mostra. Só? Não faz de conta, será? Não sei, gente. Não sei qual é a realidade. Porque ela falou que ia gravar, né? Os vlogs ali, mostrando tudo. E parari, parará. Até agora não mostrou nada. Da tapera. Uh -uh. Diz que nem reformar mais vai. Nem reformar mais vai. Se pá, se pá. Vai dar uma pintada na casa. Foi o que o Moab falou, né, gente? É. Ó, tem um subindo aqui nas minhas costas, a Brigitte. Ó. Você veio aqui gravar o vídeo com a mãe, Bri? É, gente, é isso. Eu não sei. Pode ser que, né, as pessoas gostem demais aí visualizações e tal. Só sei que agora, até agora a gente tá murchinho ali, hein? Esse vídeo que ela postou tá bem murchinho, Bem murchinho. Gente, não combina. Afranador do gravando vídeo vacinando vaca. Esse vídeo aí era para ter posto no canal do Moab. É, é gente. Mas fazer o quê, né? Os inscritos esperam uma coisa e eles fazem outra, é que não, né? Não tem jeito, gente. Não tem jeito. Ai, gente, só relembrando uma coisa aqui. Que o Moab falou na live dele que ele iria procurar aí o Pix do tiozinho para ajudar o tiozinho a comprar raçãozinha para os gatinhos. É, gente, cadê? Eu quero ver. E ele falou para todo mundo do canal dele ir lá e ajudar também. Será que vai rolar isso aí, gente? Será? Ó, veio o Apolo aqui, agora vai dar o um brigueiro. Vixe, Maria, vixi Maria. Ó! Oh! Opa, opa, tá parecendo um certos resenhistas da plataforma aí que tá um balaco do baco, né, gente? Vocês já viram aí, né? Vocês já viram aí que tá um balaco do, ba... do baco aí. Esse negócio aí de, de uma resenhista aí atacando os outros resenhistas, não é? É, vocês já devem ter visto. Aqui, ó. Aqui, ó. A Poli Brigitte. Maria Nordestina contra o resto dos resenhistas. É bem isso, olha lá, ó. Bom, gente. É isso, meu povo. Já vou encerrar esse vídeo aqui para vocês, que agora não, agora não vai rolar mais, ó. ó. Ó o brigueiro. Brigitte. O Apolo tem ciúme, gente, dela. O Apolo tem ciúme da Brigitte, que ela fica no meu ombro e ele não quer. Ele não quer, ele fica batendo nela. Vem com a mãe, filha, vem. É, gente. E é isso. E é isso, meu povo. Vou encerrar esse vídeo aqui para vocês, com a Brigitinha aqui, com o Apolo ali nervosinho, olha lá, ó, nervosinho. Eu espero que vocês tenham gostado, tá, meu povo? Um grande abraço, um grande beijo para vocês e é isso, até o próximo vídeo. Bora!